fazer aqui? Eu vim aqui para agarrar uma chituca! Nani, nani, nani! Este machituca é meu! Seu? Meu! De jeito nenhum! O machituca é de meu! De jeito nenhum! Meu! Teu? Ah, eu daqui não sei porque o machituca é meu! Seu! Nada disso! É meu! Ah! Não! O machituca é meu! É meu! Sério? É só meu! Não saio daqui, é meu! Porque também daqui eu não saio? Porque o machituca é meu! Hehehehe